Estamos aqui hoje para mostrar para vocês como foi 3 dias de acampamento IV Jovem. Veja as imagens primeiro, depois voltaremos para falar um pouco mais de como foi esse lindo evento. Esse evento ele tem um propósito de convidar os jovens a voltar para Deus. E nós podemos contemplar e ver o quanto esses jovens estavam sedentos e predispostos a voltar para Deus. E isso foi maravilhoso ver isso em cada jovem. Deus, ele é maravilhoso. Ele sempre nos surpreende com coisas lindas, com algo maravilhoso. E esse acampamento foi justamente isso, aonde nós fomos surpreendidos mais uma vez por Deus, pelas maravilhas que ele operou em todos aqueles que participaram do acampamento, pastor. Vem nos fazer uma visita, nós aguardamos por você.